evento. Olha, nós fomos até o Colégio Batista Muriá. Eles desenvolveram uma competição fantástica para lá do desporto educacional. Veja. O Colégio Batista Muriá está realizando a 13ª edição dos seus Jogos Internos. E várias modalidades estão sendo praticadas pelos alunos que estudam aqui. Dentre elas, handebol, voleibol, queimado, basquete e tantos outros. Inclusive, futimesa, xadrez e uno. E nós do Esporte Campeão viemos registrar esse momento. Durante uma semana, o Colégio Batista Moriá realizou mais uma edição dos Jogos Internos. A instituição, que tem cerca de 330 alunos participando dos Jogos, está com 10 modalidades, sendo duas delas novidades entre eles, o Uno e o Futimesa. O professor de Educação Física do Colégio fala sobre o evento esportivo. Os Jogos Internos têm a oportunidade, né, de possibilitar ao alunado aspectos cognitivos, aspectos motores básicos, trabalhar a questão da sociabilidade, trabalhar a questão da integração entre os alunos, o respeito mútuo, né? Entre outras modalidades, a gente tem a possibilidade de informar ou passar para os alunos a oportunidade de trabalhar esse respeito entre os adversários. Aluna do segundo ano do ensino médio, a Eduarda Rodrigues está participando dos jogos em diversas modalidades, entre elas o queimado. A estudante fala da importância do esporte em sua vida. A importância é porque nossa equipe se junta, todas as turmas unem-se para conseguir finalmente praticar os esportes. Isso é importante para a nossa saúde mental, nossa saúde física e descontrair um pouco dos estudos, né? Davi Peixoto, aluno do terceiro ano, participa dos Jogos Internos em praticamente todas as modalidades. Ele reforça que a interação social e a prática esportiva são pontos importantes e presentes em eventos como Jogos Internos. Eu ainda tentei jogar um pouco de futsal, de outras coisas, mas o basquete foi paixão total. Geovânio, Paulo, parabéns, viu? Agradecer também a presença, a participação e a coordenação do pastor Jonas Bispo. Valeu mesmo, viu? Esporte Campeão. Oferecimento SESI. Pelo futuro do trabalho. Faça já o nosso vestibular online e vencer o MJ. Santa Juliana, a que melhor qualifica. E Arte Cores, impressão digital.